O furacão Ian, que agora está em Orlando, ele começou no México. Do México ele foi para lá causando alta destruição. Foi um furacão muito forte, do tipo 4. As escolas não estão funcionando. Vamos ver um pouquinho do vídeo. Esse foi um dos piores furacão que houve aqui em Orlando. Segundo dizem as emissoras de televisão, que foi o pior furacão e causou muita destruição.